sucesso na Europa há muitos anos, a lareira ecológica chegou como a solução definitiva para aquecer o seu inverno. Sem necessidade de instalação e chaminé, pois não produz fumaça, a lareira BioFire oferece o que é de mais prático quando o assunto é lareira: fácil abastecimento, simples acendimento, horas de autonomia e a elegância do fogo. As lareiras BioFire são produzidas em aço inox 304 e com espessura de 5 mm para suportar a temperatura de até 550 graus Celsius, evitando assim danos ou vazamentos, e proporciona ainda excelente durabilidade. A Polytech não economiza no material para não economizar na sua segurança. Com diversos tamanhos e nichos decorativos, nossos modelos são de fabricação exclusiva e feitos no Brasil, conferindo garantia e assistência técnica para sua lareira. Compare e comprove. Qualidade tem nome: BioFire.